meu estilo é sol, é água, é lua cheia. É fogo, é terra, é ar, é capitã da areia. Axé, galera, salve a todos, mestre Pé de Vento. Então, estou fazendo uma chamada para as 3 aulas online, 5, 6 e 7 de fevereiro, tá bom? Quarta, quinta e sexta, às 20 horas, teremos 3 aulas. Como reduzir a dor e ganhar mais flexibilidade, gente. Então, um item que eu uso bastante, gosto muito, tá? E minimiza minha dor, é a cama. Você vai saber detalhe por detalhe como minimizar a dor e obter mais flexibilidade, galera. Acesse o link, tá bom? E responda a pesquisa lá e você vai ficar por dentro dessas aulas. Vai receber sim um material didático muito útil. Se você quer ter abertura zero, vem comigo e estaremos aí em busca dessa grande conquista. Aquele axé e um grande abraço, galera. 5, 6 e 7 de fevereiro. Te vejo por lá.